jogadores de Block Street, como é que vocês estão? Vocês estão bem, meus jogadores de fruta grátis? Vocês estão legal? Pois é, rapaziada, hoje eu decidi meter o louco e trazer um código pra vocês que vai dar dobro de dinheiro, tá? Mas não é os códigos aí do Block Street que tem que dar um real, não, tá? É dinheiro pra valer, você vai ganhar aqui, ó, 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 cadê a paradinha aqui, ó, itens da loja, vamos vir aqui, ó. Você vai ganhar a Game Pezinha que vai dar dobro do dinheiro, tá? Pois é, rapaziada. Mas antes de tudo, eu já desafio você deixar aquele gostei aqui no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho aí com o seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar uma Game Pass insana aí. Qualquer Game Pass que você quiser, tá? Então vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, já comenta aí o seu nome do Block Street, mas comenta bastante. Enquanto mais você comentar, mais chance você vai ter de ganhar, tá, rapaziada? Então já floda aí de comentários daquele jeitão e tamo junto, tá, rapaziada? E pois é, gente, vamos lá, tá? Muita gente me pediu recentemente pra me trazer aí, né? Pra mim poder ajudar vocês com o dobro de dinheiro, né? Que é uma Game Pass que muita gente me pede aí, que muita gente tem vontade de ter aqui no Block Street. E aí, cara, eu decidi fazer mais um evento pra vocês aqui no canal pra tá ajudando vocês a ter esse item aí de forma gratuita, tá? Então eu vou mostrar todo o passo a passo que você deve fazer pra conseguir tá ganhando essa Game Pass aí, tá? Normalmente eu tô fazendo meus eventos e mandando pro meu novo canal, né, rapaziada? Mas hoje eu vou fazer diferente, tá? Hoje eu vou fazer pra esse canal aqui apenas, tá? Pra quem for inscrito nesse canal aqui, tá? O outro canal eu só deixei pros eventos que for fruta de graça. E pra esse canal aqui vai ser o canal onde a gente vai tá tendo código, eu vou dar nesse código aí, tá? Então vamos lá, eu vou explicar qual é as regras para vocês conseguirem tá ganhando essa Game Pass aí, que vai te dar dobro de dinheiro, né? Vai ter a Game Pass de dobro de dinheiro aqui, ó, na loja, tá, rapaziada, para vocês, tá? Então é bem essa Game Pass aqui, deixa eu ver se eu encontro aqui, mostrar para vocês aqui, ó, dobro de dinheiro, 450 Robux ela custa, é mais barata, então é bem melhor para mim conseguir presentear vocês, tá certo? Bom, mas já tenho o que é que eu vou precisar fazer para conseguir ganhar essa Game Pass aí, o que é que eu preciso fazer para conseguir ter acesso a esse evento. Bom, primeira coisa, você vai ter que ser inscrito aqui nesse canal, tá? Então se você não é inscrito nele, já se inscreve aí, ativa o sininho, tá? Também, que é muito importante para você não perder nenhum vídeo, tá, rapaziada? Deixa o gostei aqui no vídeo, tá, rapaziada? Também, que é muito importante, tá? Então já vai fazendo isso, ó. Já se inscreve no canal se não é inscrito ainda, ativa o sininho e deixa o gostei, tá, rapaziada? Bom, a próxima regra para você conseguir ter acesso a esse código, eu vou liberar o código aqui, tá? E aí eu vou soltar o desafio pra vocês comentarem aqui no vídeo esse código, tá? Quem mais comentar o código aí vai ter mais chance de ganhar, tá, rapaziada? Então eu vou passar pra vocês qual vai ser o código, vocês vão comentar aí, comentar bastante. E aí a minha equipe vai selecionar alguns de vocês pra tá dando essa Game Pass, tá? Lembrando, isso é um sorteio, não é todo mundo que vai ganhar, tá, rapaziada? Já vou deixar bem claro, porque o pessoal às vezes não entende em relação a isso e fica nessa: ah, Jotinha, eu consegui e não ganhei. Enfim, tá, rapaziada? Então já vou deixar bem claro pra vocês aí sobre isso, tá, rapaziada? Que não é todo mundo, tá, rapaziada? É algumas pessoas, não adianta você achar, ficar cobrando. Ah, porque tem algumas pessoas que chegam nos vídeos, chegam nas minhas lives e ficam cobrando: ah, Joaquim, eu fiz tal coisa e não ganhei, cadê a minha fruta? Pô, rapaziada, vocês têm que... Caraca, mano, o efeito ele fica bugado, velho, tá? Ele tá indo lá pro outro lado, velho. Oxi, olha o que eu percebi aqui. Não adianta vocês ficarem... é, metendo esses loucos de: ah, eu fiz isso e eu tenho que ganhar e tchau. Não é assim, tá, rapaziada? É sorteio, é aleatório aí pra vocês. Agora eu não entendi porque a Love tá bugada assim, rapaziada. Será que eu tenho que voar, mano, tá? Uai. Então vocês têm que entender em relação a isso, tá, rapaziada? Não é todo mundo que vai conseguir tá ganhando. É poucas pessoas, então... até porque não tem como dar sair presenteando todo mundo assim, rápido, né, cara? É caro, rapaziada. Não é barato, Robux... Robux é uma das moedas mais caras que tem nos jogos aqui. Então, espero que vocês entendam isso, tá? Mas vamos lá, vamos pro código, que é o que importa aqui. Cara, eu tô tentando entender porque tá bugado. Eita, o menino tomou só um tapa ali. Tô tentando entender porque tá bugado, cara, isso aqui. Mas tranquilo. Mas vamos lá, o código, rapaziada, que vocês vão precisar comentar é o seguinte. Vocês vão comentar assim: 2x money Jotinha, tá? E aí na frente seu nick do jogo, tá? É basicamente isso aqui que você vai comentar, tá? Quanto mais comentar, mais chance você vai ter de ganhar, porque minha equipe vai estar olhando lá. E aí vai ter mais comentários de vocês, tá? E aí é basicamente isso, rapaziada. É só comentar mesmo, tá? Pra você ter a sua oportunidade de ganhar aí esse código, cara. Eu queria entender porque tá bugado aqui. Vamos ver se o menininho vai me ajudar ali a matar esse malucão aqui. Vamos ver. Ou se ele não morre junto também, né? Que ele tá pulando na frente da minha fruta. Ele deu meu ataque aqui. Mas é isso, tá, rapaziada? Já comenta bastante aí. Quanto mais você comentar, melhor tá pra você. Mais chance você vai ter de tá ganhando aí, tá, rapaziada? Então aproveita aí a oportunidade, minha rapaziadinha.
E já comentem outros itens que vocês querem que eu faça aqui no canal de sorteios, tá? Que é interessante também vocês comentarem, tá? Então comenta bastante aí. Quanto mais eles comentam... Ah, nem ferrando que o cara tacou o cara lá longe, mano. Pô, velho, bem no meu ataque, tá de sacanagem. Tá de sacanagem. Então quanto mais comentar, mais chance de ganhar. E comenta aí itens que vocês querem que eu faça esses tipos de códigos nos próximos vídeos aí, tá? E agora o cara me atrapalhou, foi tudo aqui, meu parceiro. Nem ferrando, ele fez o carinha regenerar. Mas é isso, rapaziada. Aquele abraço, valeu, falou e fui.